Amigos e amigas do canal Pausa Rodoviário, bom dia, boa tarde, boa noite. Antônio José mais uma vez com vocês. Pessoal, ontem eu coloquei aquele vídeo do Actros, né? Do Actros europeu. E hoje conversando com um amigo meu, ele me chamou a atenção e falou assim: olha, eu pensei que você ia colocar no mês passado o lançamento da Iveco, né? Do novo S-Way, que foi lançado na Europa. E realmente passou desapercebido. Então, para fazer justiça, né? Eu estou colocando aí um vídeo com todas as informações desse novo modelo europeu da Iveco, trazendo inclusive informações sobre segurança, né? Que eles estão investindo muito em segurança nesse novo modelo na Europa. E além das fotos de lançamento e um pequeno vídeo que a própria montadora divulgou, eu estou colocando um vídeo que eu recebi também do novo Iveco S-Way, o 570 cavalos, né? Então tem todas as informações aí. Eu espero que vocês gostem e no final eu volto para dar mais uma boa noite para vocês. Então vamos lá, vamos ver algumas características desse novo caminhão da Iveco. A partir de agora, a Iveco começa a introduzir no mercado europeu e posteriormente no mercado global sua nova linha de produtos batizada de Way. A denominação dos caminhões será na letra que antecede, no caso do rodoviário, a denominação é o S. E a cabine desse novo S-Way europeu é totalmente nova, com um novo design que foi concebido para proporcionar o mais elevado nível de conforto para o motorista, enquanto reduz o custo de operação para o transportador. Além das novidades do caminhão, a Iveco apresentou um novo completo pacote de recursos e serviços, desenvolvido com foco na centralização do motorista, sustentabilidade e um novo nível de conectividade estendido. A cabine, além do conforto para o motorista, é certificado na norma ESE R2903, que demonstra que a estrutura é reforçada e resiste a colisões, preservando a vida do caminhoneiro. Trabalhando na nova cabine, a Iveco conseguiu uma redução de 4% no consumo de combustível, com a aerodinâmica melhorada, melhor velocidade média e também redução no custo para os transportadores, já que as peças foram desenvolvidas com foco nos custos e em caso de necessidade de substituição, como é o caso dos para-choques, que são divididos em três partes. E a conectividade é o ponto forte do caminhão, já que os transportadores terão à disposição um pacote completo de informações coletadas e processadas em tempo real, que oferecem uma visão completa do veículo, como consumo, giro do motor e outras dezenas de informações, e também o comportamento do motorista. Já na questão de motores, o novo S-Way é equipado com os novos motores Cursor, com 11 e 13 litros, movido a gás ou a diesel. Esses novos motores usam um novo tipo de óleo, desenvolvido pela Petronas, de viscosidade 0W20, que ajuda e reduz o atrito das peças e o consumo de combustível. Além dessas opções de motores, a Iveco planeja lançar um novo modelo movido a hidrogênio. Pois bem, pessoal, essas eram as informações que eu consegui sobre esse modelo. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixe o seu like, deixe o seu comentário também. Aos novos visitantes e inscritos, sejam muito bem-vindos. E aos meus inscritos, amigos, colaboradores, um forte abraço, um bom final de semana, fiquem com Deus e até a próxima.